hoje é o Dia Mundial do Combate à Tuberculose. Para falar sobre este assunto, o nosso repórter Jonathan Santos conversou com uma profissional, a Priscila, que fala detalhes sobre esse dia. Vamos acompanhar. Estamos aqui com a Priscila, ela que é da Vigilância Epidemiológica aqui da cidade de Nanuque. Priscila, você pode estar falando para a nossa população sobre essa data, que é o Dia Mundial do Combate à Tuberculose? Sim, dia 24 de março é o Dia Mundial de Combate à Tuberculose, né, onde são feitas ações, mobilizações, para que as pessoas se sensibilizem e conscientizem acerca dessa doença. É uma doença muito antiga, mas ainda hoje muito comum nos dias de hoje. No Brasil, a cada ano, são aproximadamente 70 mil casos novos e cerca de 4.500 mortes decorrentes da tuberculose. Então, a doença tem um grande impacto na saúde. Né? Então, a gente pede às pessoas para se atentarem sobre essa doença. Ela comete principalmente os pulmões, mas pode atingir outros órgãos. Né? E se atentarem quanto aos sintomas, que a pessoa tem que procurar um médico, né? Investigar para ver se ela pode estar doente ou não. Um dos sinais de alerta que a gente mais orienta as pessoas a prestarem atenção é a tosse. Tosse persistente por mais de 3 semanas já é um sinal para a pessoa ir ao médico, né, investigar a tuberculose, que é um dos sintomas mais comuns, né? Mas, além da tosse, também tem fraqueza, emagrecimento, muita perda de peso, né? Febre vespertina, que é aquela febre no final do dia, no período da tarde, à tardezinha. O suor no período da noite. Mal-estar, cansaço, às vezes a pessoa escarra, sai sangue no escarro. Então, tudo isso a gente tem que ficar atento para ir ao médico, consultar, né? Todas as nossas unidades de saúde estão preparadas, as equipes, né, para estar fazendo esse atendimento. O diagnóstico é simples, é por meio do raio-x de tórax e também pelo exame de escarro, que é feito o diagnóstico da doença. E o melhor tratamento tem cura, né? Se a pessoa for diagnosticada, o tratamento tem cura. É um tratamento longo, dura cerca de 6 meses. Mas se a pessoa se comprometer a fazer o tratamento da forma correta e seguir as orientações, a cura é garantida. E o tratamento é gratuito, é fornecida a medicação através da farmácia básica do município. Então, a gente, né, pede a atenção das pessoas para que se reflitam, né, para que se atentem a essa doença. Muitas pessoas negligenciam a tosse, pensam que é uma tosse alérgica, ficam com a tosse há muitas semanas e, né, ignoram. Mas tudo isso tem que ser levado em consideração. Então, aí fica aí o nosso recado para todos, para que se cuidem, né, e que, se conhecer alguém também que esteja doente, né, de dar esse recado, de se atentar para esses sintomas e buscar, da melhor forma, a melhorar a sua saúde. Tá bom, obrigado, Priscila. Repórter Jonathan Santos, para 94 FM. Você ouviu Conexão 94, o horário nobre da informação no seu rádio.